Peixes, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura. Vamos lá, peixes. Vamos abrir a leitura de vocês com o oráculo. Vamos ver como é que vai ser o mês de agosto. Meu Deus do céu, a gente já está em agosto, gente. Vamos lá? Signo de peixes, mês de agosto, por favor. O que vocês têm? Espiritualidade. Para falar para os piscianjos e para as piscianjas, por favor. Peixes, mês de agosto 2026. 3 cartas, por favor. A Esmeralda eu gosto muito. Porque aqui a gente está falando de alguém que está entrando num período de crescimento. Alguém que está... Agora, entenda bem, tá? Se essa pessoa ela já está entrando num período de crescimento, é porque ela anteriormente ela já conquistou alguma coisa, ela já iniciou, ela já plantou alguma coisa. Então, se você já deu início a alguma nova etapa da sua vida, seja no amor, no casamento, na família, nos projetos de trabalho, na carreira, nos estudos, se você já deu algum início, eu vejo você buscando isso para você. É como se isso estivesse dando certo aqui no mês de agosto. É como se isso se manifestasse finalmente para você. Agora, eu estou falando de algo que é extremamente importante para essa pessoa, tá? Não é uma blusinha da Shein, da Shopee, não estou falando disso. Eu estou falando de algo que você busca há muito tempo. E que, para você, isso tem um valor incomensurável. É como se você falasse assim, Luísa, eu só sossego o dia que eu conseguir X. É exatamente isso que eu estou vendo. Inclusive, a gente está falando com essa carta aqui de um momento muito propício para você cuidar de si. Porque ao passo que as coisas começam a dar certo, eles estão falando, não esqueça de você. Cuide da sua saúde, do seu bem-estar físico, mental, psicológico, emocional. Cuide de si. Porque de todas as coisas importantes na sua vida, a mais preciosa é você, peixes. Tá? Nossa! O que mais? Peixes, por favor, mês de agosto. A taça. E na cultura romani, a taça é o signo de aquário, tá? Não sei se vocês sabem. Eu já expliquei os 12 signos, né? Para todos vocês. Aquário muito forte aqui. Ó, para alguém aqui, aí eu não sei para quem eu tô lendo, tá? No mês de agosto, alguém vai talvez conseguir a sua independência financeira. Pode ser uma independência emocional também, você conseguindo fazer as suas coisas por si só. Indo na academia sozinha, indo buscar o seu pãozinho sozinha, sem medo. E aí, gente, por mais que os outros deem risada quando eu dou esse tipo de exemplo, mas isso é real, tá? Isso é real. Tem pessoas que têm insegurança até de atravessar uma rua sozinhas e tá tudo bem, tá? A gente tem que ter a delicadeza de entender o outro, né? Porque tem alguém aqui que busca incessantemente alguma independência em algum setor da sua vida, seja independência financeira, emocional, psicológica, independência, tá? É disso que essa leitura está falando, uma pessoa que busca independência, um desejo incomensurável por algo que você quer muito manifestar na sua vida. E pode ser que esteja propenso aí no mês de agosto, tá? Caramba, o machado, signo de Sagitário para os ciganos, é o machado. Caramba! Peixes, o que você não estava conseguindo manifestar na sua vidinha, meu amor, você vai conseguir. Agora, eu vou ser sincera, não vai ser, vou esperar a vida me dar isso de presente. Isso não vai acontecer. Não é assim que a espiritualidade trabalha. Ela trabalha abrindo portas, mas quem tem que levantar da cadeira e caminhar é você. A vida não é da espiritualidade, ela já tem tudo, ela já entende tudo, ela é o todo.
Ela não precisa disso. Mas você está aqui na 3D, você tem a obrigação de lutar pelos seus ideais. A espiritualidade, ela abre portas, ela abre os seus caminhos. É como se a espiritualidade falasse, olha, tá aí, pode ir, filho, mas vai. Não espere que a gente ande por você, não espere que as pessoas façam por você, faça você. É exatamente isso que essa carta está falando. Exatamente isso. Aqui, ó, tem alguma coisa que estava obstruindo o teu caminho e aqui é como você falasse assim, quer saber? Vou arregaçar minhas mangas, vou botar um lenço na cabeça, falar assim, quer saber? Preguiça aqui não tem lugar, procrastinação não tem lugar, eu vou fazer o que tem que ser feito e dá licença, eu tenho mais o que fazer? Exatamente isso que eu estou vendo um pisciano, uma pisciana fazer. É isso aí, tubarões. É isso aí. Para mim, nosso signo não é peixes, se chama tubarões. Fundo de deck, a tempestade. Tá vendo? Tem alguma coisa aqui muito ruim que você vai tirar da tua vida. Agora, a que custa, hein? Porque aqui, ó, é garra, é força, é determinação. É falando assim, ó, preguiça, nada disso, nada disso. Que quem tem preguiça não sai do lugar, gente. Essa que é a verdade. Quem tem preguiça não sai do lugar. Botem esse pensamento na cabecinha de vocês. Nada vem de graça. As coisas só acontecem se você luta. Olha aqui o machado. E aí eu me lembrei até do machado dos vikings, né? Eles abriam caminhos, eles conquistavam, etc e tal. E o machado, ele não é só para batalhas. Veja bem, ele está cortando madeira para construir aqui alguma coisa. Ele é uma pessoa que está querendo independência através de alguma coisa que vocês estão construindo aqui. Só que eles estão falando, ó, como toda pessoa que pega no machado, ó, sua a camisa, mas também tem aquilo que quer, né? Então, ó, sua camisa que vai valer a pena, hein, peixes? Vambora? Procrastinação? Show. Show. Gratidão, universo. Inclusive, vamos manifestar isso, né? Vamos lá, mês de agosto. Eu tenho um mês de agosto próspero e produtivo. Eu tenho um mês de agosto próspero e produtivo. Amém. É assim que tem que ser. Vamos lá? O que mais? Signo de peixes, mês de agosto. Mostra para mim como é que vai ser para os piscianos, por favor, espiritualidade. A jogatina. Eu vejo, sabe, que é muito jogo de cintura aqui para você lidar com as questões do seu cotidiano, do seu dia a dia. E pode ser aqui, saber jogar o jogo da vida vai ser fundamental. Pode ser que vocês lidem com cobranças, sabe? Pode ser que aqui também eu posso estar falando muito de uma pessoa que se autocobra e vai se exigir bastante para que as coisas aconteçam. O que mais? Mês de agosto para peixes, como é que vai ser? O portal. Agora, seus caminhos estão abertos mesmo, tá, peixes? Cuidado só com quem você interage, porque mês de agosto é um mês que tem que ter um pouquinho mais de cautela, como se fala, a forma como você se comunica. Então, tomem cuidado com isso. A Fênix, energia de escorpião, claro, né? Caramba, que energia forte. Agora, tem alguma coisa que está para acontecer para vocês e aqui é fruto mesmo, tá, gente? Do teu empenho, da tua garra, da tua força. Vai depender única e exclusivamente de você. Se você lutar por aquilo que você está querendo, peixes, aqui você abre novas portas. E eu vejo que a tua vida vai começar a deslanchar. É como se você falasse assim, quer saber, vai valer a pena, Luísa. Ou se não vai. Agora, não vou mentir não, tá, gente? Com essa carta aqui, e essa aqui, ó, sua a camisa. Vai suar a camisa, mas também vai ter resultado. O que mais? O punhal.
Ó, energia forte, sabe do que aqui? Signo cigano, punhal, sabe quem é? Áries. Áries, escorpião forte aqui, aquário forte, sagitário forte. Se você tem um desses forte no seu mapa astral, porque todos nós temos os 12 signos, tá, gente? Mesmo que você fale, Luísa, eu não tenho nenhum desses signos. Tem sim. Na mandala zodiacal você tem todos eles. O que difere é a casa onde cada um signo tá. Ou algum regente. Às vezes não é o signo, é o regente. Mas tem sim. Agora, ó, tem uma coisa aqui de, quer saber? Eu vou fazer o que tiver que ser feito. Vou lutar por isso, porque tem uma coisa de garra aqui, de determinação. Vai valer a pena, cara. Só isso que eu tô falando para vocês. Vale a pena, hein? Não tenha preguiça não, peixes. Encara essa que vale a pena, hein? A máscara. Cuidado com as autossabotagens. Cuidado com quem você lida aí, ó, nas redes sociais também. Tá? Se você perceber que uma pessoa meio que não era bem aquilo que você estava imaginando, pula fora. Inclusive, tem uma coisa aqui de corta logo comunicação com essa pessoa, porque essa pessoa aqui, ó, pode não ser exatamente quem você imaginava que fosse. Então, tem aqui um alerta. Se você já está desconfiando, porque tem alguma coisa aqui que você vai meio que, quer saber? Essa não é minha vibe, não. Então, tem uma coisa aqui que você vai querer eliminar da sua vida. Pode ser uma pessoa, tá? Que bom. O que mais? Peixes. Agosto, por favor. Como é que vai ser o mês de agosto? O labirinto. Cuidado para vocês não se iludirem aqui com alguma questão. Não se iludam. Não se iludam. Tem uma coisa de, quer saber? Eu tenho que me manter exatamente com os pés no chão. Eu tenho que tomar cuidado para não cair numa armadilha, tá? Porque tem uma coisa meio que de armadilha aqui numa pessoa. Querer te prender numa situação, através da sedução, através do joguinho, através, sabe? Então tá falando, corta logo. Tá percebendo um joguinho muito intrigante, uma coisinha meio que tá te prendendo ali? Corta. Ó, punhal, meu filho. Punhal é punhal. O que mais? Peixes, mês de agosto. O espumante. Tá vendo? Porque tem alguém aqui que pode estar muito confortável numa situação. Aí é um mega alerta aqui. Cuidado com a zona de conforto. Cuidado com a zona de conforto. Onde tá muito bom, nada acontece, literalmente, nada acontece. Tá muito legal. Hoje eu podia estar, sei lá, ganhando dinheiro, fazendo minhas coisas, né? Quer saber? Vou jogar meu PlayStation, vou. Cuidado com isso aqui, tá? Tem uma coisa de cuidado com a procrastinação, cuidado com os vícios, cuidado com algo que meio que você fala assim, é muita zona de conforto aqui. Porque tudo depende única e exclusivamente de uma única pessoa, você mesmo aqui. Então, cuidado com essas armadilhas. Tem uma coisa de armadilhas aqui. O que mais, peixes? O orvalho. Tá vendo? Tô falando. Tem alguém aqui, ó, que vai cortar essa coisa de zona de conforto. Porque tem uma coisa que é muito da sua rotina, do seu dia, do seu quê. Tá tão bom aqui, mas você fala assim, não, tá bom, poderia estar ótimo se eu estivesse ganhando dinheiro, se eu estivesse produzindo, né? Mas não, no entanto, eu me iludo nesse jogo ilusionário, onde eu fico presa numa ideia de que tá ótimo aqui. Não, não tá ótimo. Aqui tem alguma coisa da rotina que vai, ó, ser cortada. E aqui é por vontade própria, tá? Aqui, ó, um esforço para mudar esse contexto. Gente, eu tô gostando. Uhum. Ó, a sedução, tá vendo? Tá vendo? Era algo muito envolvente aqui.
Ficar todo dia aqui no quentinho, debaixo da cobertinha, assistindo Netflix, é tão legal. Não. Isso é uma doce ilusão, gente. Nada contra a Netflix, eu assisto. Mas é uma doce ilusão você ficar presa nessa bolinha de zona de conforto. Tá entendendo? É muito sedutora a ideia aqui. Ó, a delicadeza, tá vendo? Eu fico aqui numa boa, jogando meu joguinho, fazendo minhas coisinhas. E a vida tá falando: corta isso agora, cara. Corta isso agora. Você não deveria tá trabalhando. Você não deveria estar produzindo. Vamos lá, bola pra frente, peixes. Vamos lá, não fica nesse jogo sedutor aqui, sabe? Não fica nisso não, cara. Última carta. A viela. Tá vendo? Aonde nada acontece, nada progride. Então, aqui vai ter um momento que você vai olhar para frente e vai falar assim: cara, é verdade, eu tenho que ir para frente, só tem esse caminho para mim. Então, quer saber? Eu vou fazer o que tiver que ser feito. Fundo de deck, os estouros. Ó, tem alguma coisa que talvez você não estivesse pronto para encarar, tá vendo? Mas vai ter que encarar aqui no mês de agosto. E é uma realidade que vai fazer você repensar o modo de viver, repensar o modo de agir, de pensar. Essa transformação vem para te alinhar novamente com o seu propósito. E vai fazer bem. Gratidão, universo. Oh, meu pai, que bom, hein? Energia para agosto, vamos lá? Eu tenho um mês de agosto próspero e produtivo. Eu tenho um mês de agosto próspero e produtivo. E se você quer fazer tratamento psicológico, eu sou psicóloga há 20 e poucos anos, sintam-se à vontade, marcação de consulta através do WhatsApp, você vai marcar com a minha secretária, e o meu muito obrigada para aqueles que já são meus pacientes. Que legal, né? Beijinho no coração, vejo vocês nas próximas leituras da semana. Fui!